O look do dia é hoje. Bom, começou nevando desde ontem, não para de nevar, mas isso é muito bom porque tem muita neve. A gente saindo ali na recepção agora, já tinha música, já deram um shot de cachaça pra gente, vamos que vamos agora. Let me show you what a good time looks like. You can't do better. So much better. Isso aqui tava com uma fila enorme, todo mundo evacuou porque teve problema elétrico. As pistas lá de cima estão todas fechadas por causa do vento, mas acho que agora voltou. E agora a gente se deu bem, porque a gente tá em primeiro da fila aqui. Essa família é complicada. Hey, now, honey, been... Mãe, vai cair não, hein? Eu até sombro. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time. A montanha toda da família Biô. Família Biô chegando pra arrebentar. Carolina Biô. Vai, Carol. Confio em você. Prazer. E Donny Boy. The Mask Man.